So I didn't think I would be starting this video so early. Mudança. Por que eu não posso voltar à minha vida? You know, life is hard sometimes. Medo. What has happened? I literally don't care. Hoje é dia 5 de abril, if you can see that. Eu tenho 6 minutos até a minha aula de português. That's why I'm crying. Muito resumidamente, a minha professora de desenho já não é a minha professora de desenho. Porque razões boas, mas está a afetar as cenas do meu cérebro de tipo mudança. Tipo, tudo ao mesmo tempo estava a fazer... Ah! Yeah. Eu estava só pronta para começar a despedir... Pronta. Eu estava só mentalizada que eu me ia começar a despedir de pessoas a partir de tipo junho. You know what I mean? E está a mostrar-me que tipo, it is. The process is starting now. Tipo, eu tenho sempre a noção das coisas, eu estou sempre a falar de mudança, eu estou sempre a dizer como eu quero e como também dá medo e não sei o quê, 300 coisas. Mas eu, tipo, só muito raramente é que eu tenho, tipo, momentos em que eu literalmente paro, tipo, olho no espelho ou simplesmente paro e começo tipo, oh my god, isto vai mesmo acontecer. E esses são os momentos em que mais me toca e tipo, todas as sensações que eu tenho são tipo, vezes mil. Agora que eu estou a descrever, talvez seja um ataque de pânico? Não. Tipo, eu estava um bocado tipo com vontade de chorar, mas assim, não assim tanto. E depois eu fui para uma música feliz. Porque eu estava tipo, Inês, tu vais estar feliz. E eu estava a olhar para o espelho. E eu comecei tipo, bawling. Agora faltam 3 minutos para eu ter aula. E eu tenho de ir. Mas eu vou ouvir aquela música outra vez, porque 3 minutos é o tempo da música. E vou chorar mais um bocadinho. Hi there. So, try your best to ignore my bangs. This is what happens when you have curly bangs and you laid down to sleep. This is kind of how I wake up usually, so just try your best to ignore it. Why is the lighting so weird? I need to put myself in the light. Oh my god. Bright. Very bright. Basicamente hoje eu fui ao... Aquela cena que houve do projeto 1, não é 1, o projeto 1 para arte multimédia em Belas Artes, o que acabou só por confirmar. Eu não sei se vocês conseguem ouvir assim a ressonar, mas se conseguem, it is annoying me as much as it is annoying you. Foi incrível, tipo, a apresentação estava muito bem feita, as raparigas eram super engraçadas e interessantes e estava tudo muito chill e. Kinda que me esclareceram em várias coisas, eu não fiz nenhuma pergunta, mas tipo, esclareceram-me em coisas do género, eu não sabia muito bem como é que funcionava a cena das optativas e elas explicaram e eu fiquei tipo, ok, this makes sense, I like it, eu pensava que era de outra forma, tudo mais já é uma coisa. E depois outras pessoas fizeram perguntas que também ajudaram, mostrou que era uma coisa mais chill do que eu pensava, tipo, mais relax, não é relax, mas tipo, mais relax. Uma rapariga, a Márcia, que estava a falar, disse que uma das coisas que ela gostava muito era vídeo e este curso não trabalhava muito vídeo, só vi tipo uma ou duas disciplinas em que trabalhavam mais a fundo essa área. E tipo, em geral, tipo, elas explicaram, uma coisa incrível foi que elas explicaram todas as cadeiras, tipo, cadeira por cadeira, sem ser as optativas, obviamente, porque senão ficámos lá para o resto da vida, mas... Sim, elas explicaram cadeira por cadeira o que é que elas faziam, o que é que era, tipo, o que é incrível porque explicações online são muito tipo palavras chiques que eu não percebo raio nada, não percebo nada que está ali. Por isso, that was very nice, mas acabou também por me confirmar, como eu já disse tantas vezes, que, yeah, é aquilo que eu já sabia mais ou menos, mas que obviamente não tinha certeza porque era tudo percepções da minha pesquisa, que podia muito bem estar completamente errada. Mas não estava. That was nice to know. E depois, isto tudo é coisas positivas, mas isto também me confirmou também que mentalmente esta universidade não vai ser a minha primeira opção, no sentido que tipo, em termos de concurso nacional vai ser a minha primeira opção, mas em termos gerais, porque a outra é concurso local, a outra é que vai ser a minha primeira opção. E já são o quê? São tipo... meia-noite e 4. Amanhã supostamente vou surfar de manhã
don't ask. E eu estava, ok, vai, vamos dormir. E depois fui ver, tipo, recebi uma notificação do meu e-mail. E porque hoje, ah pá, eu não sei organizar cenas estas horas da noite. Alguns no dia mandaram um e-mail a dizer que, tipo, a cena do dia aberto de cinema ia ser em meados de junho. E eu fiquei tipo, ok, that's cool, that's nice. Mas ao mesmo tempo um bocado, no sentido que as inscrições são até tipo meados de junho. Não sei bem, não é por aí. Ou seja, um bocado em cima da hora. Mas I get it, whatever. Eu fiquei tipo, it's fine. Ai, é, meu pai faz anos hoje. Let's not talk about that. Pois agora, ia dormir e vi um e-mail a dizer que a pessoa que me estava a responder que se lembrou que tipo tinha um link privado da cena tipo do esclarecimento de dúvidas do ano passado. E eu fiquei, ué, don't do this to me. You're making me fall in love with the school, ok? Calm down, not with the person that's freaking answering the emails. But eu estava tipo, oh my god, that's so nice. I don't know why, tipo, that's so nice. Now I'm gonna go. Bye-bye. Friends, oh my god, where do I put this? I have news. Me, Inês Silva, is gonna get a job. Yes! I don't think anyone has ever been this happy with labor. Então, não, já houve pessoas que provavelmente precisavam mesmo, que ficaram mais entusiasmadas que isto, obviamente eu estou a gozar, mas eu acabei, tipo há meia hora eu moro, recebi a notícia que eu vou ter trabalho este verão, em princípio, pretty much, tipo, está quase tipo certinho, mas, coisa. I'm happy because this means money, yeah, that's pretty much, money and experience. Which are both things that I really need. E aquilo é cena do género, é turnos, por isso há vezes em que vais trabalhar lá de manhã, tipo desde as 6:30. Eu já não acordo assim tão cedo há muito tempo. So that's gonna be a fun experience. Ah, e sim, vai ser junho, agosto, espera, junho, julho, agosto. Ou seja, e tipo, em junho eu em princípio vou estar no turno da manhã. Inicialmente, não sei se muda semana a semana, acho que sim, porque eu ainda vou estar em aulas, ou seja, vou estar em aulas e a trabalhar ao mesmo tempo. Eu sei que isso é bem estranho, mas eu sempre quis ter essa experiência, não sempre, mas eu queria ter essa experiência, tipo, só para ver como é que é, provavelmente não é lá muito bom, mas I'll have to go through it at some point, and I'm glad it's now that I'm up for it. Porquê que eu estou entusiasmada? Eu literalmente agora estou assim, e depois quando eu estiver lá vou estar tipo, porquê que eu não posso voltar à minha vida em que não tinha responsabilidades? Eu comecei a trabalhar. It was a difficult week. Eu vou trabalhar. I'm a working person. Not yet, though. Entretanto, ainda tenho de fazer, preencher aquela ficha que ainda não preenchi toda, só comecei e estou um bocado estressada, por isso estou a procrastinar a fazer isso, o que não devia. E hoje estive a solucionar, hoje e ontem estive a solucionar umas coisas dos exames e da inscrição e de pedidos de senha que eu pensava que tinha feito bem, mas afinal não tinha, porque fui à psicóloga e ela disse-me 300 coisas que eu fiquei tipo, ainda bem que eu sei dessa informação agora. So that was fun. But yeah, that's it, my friends. That's the update. That's all we need to know. And let's get it. Let's make this summer a good one, both in getting experiences and also enjoying life. And also getting ready for a different one. I feel like I'm gonna cry so much this summer. It's not even funny, but it will be. Okay. Bye! Hi. Okay. Oh, God. Hi there. So I'm doing the thing. I'm filling up the thing. You know? This thing. And here's the question. I thought this was funny. Se não entrar neste curso, o que penso fazer?
I'm trying to be as honest as I can. Why do I look so bleh? I've been doing this for so many hours and I don't have much done because I'm putting so much thought into each answer, but like to an obsessive amount, but also not that much because what is going on with my face? I don't know. Eu estou a ser bem honesta e tipo, eu até estou a pensar se calhar demasiado honesta porque eu parece que estou a escrever tipo para um amigo e esqueço-me que isto vai decidir o meu futuro. A cena é que eu não me esqueço. Mas tipo, eu não sei ser de outra forma. Ou é assim, ou não é. You know? Se não entrar no escuro, o que é que eu penso fazer? Penso ir para o outro e tipo, morrer por dentro. Ah! Mas a cena é que eu nem sequer sei se entro no outro. You know? Life is hard sometimes. Hear me out. Adoro não ter tripé. Eu comprei um. It's coming. I don't know what to do. Porque ultimamente tenho estado a pensar sobre o facto que literalmente as chances de eu entrar no sítio que eu quero are very slim. Like, very slim. And then the other thing is also kind of... Eu tenho uma média de 18. Tipo, I'm sorry, mas não é uma média má. Mas... Mesmo assim, mesmo com uma média de freaking 18, ainda há uma chance de eu não entrar no curso que é só por média. Tipo, you get that. Há pessoas a entrarem em curso tipo, sei lá, de medicina. Não é medicina, mas pronto, tipo de ciências. Que tipo, toda a gente vê e fica tipo, ah, estas pessoas são espertas. Que a média é tipo 13. Eu aqui é que quero entrar para arte multimédia, em que tipo... Até as pessoas que estão lá dizem que os professores são uma porcaria. Não. Ok, calma. It's just kind of hard to accept that you tried very hard, but sometimes you don't succeed. And I haven't even not succeeded yet, but I already assume I'm not going to succeed. But here's the thing. Eu tenho estado sempre a pensar em termos de universidade, kind of tipo, ok, deep down eu sei que posso não entrar, mas tipo, sei lá. Por fora eu estou sempre bem, eu vou entrar. Mas ultimamente é que eu tenho dado tipo... Não. There's a high chance you actually don't get in. And that's so... Eu não quero fazer a cena de tipo fingir e depois não entrar a fingir. Mas tipo... E depois ficar tipo, se eu tivesse sido honesta eu tinha conseguido. Assim é tipo, eu sou honesta e depois se não entrar é porque eu não sou boa o suficiente. Não, não vamos pensar assim. É simplesmente porque não era para ser. Se não for, não é para ser. Mas aqui está a cena. Ouçam-me. Eu tenho duas opções que eu aceitaria. Uma é que eu quero. Outra, eu aceitaria. Mas uma que é que eu aceitaria, a média é gigantic. And there's a high chance I don't get in. E a outra que é que eu quero. There's a high chance I don't get in because there's a whole bunch of stuff to it. E depois não tenho mais nada. Porque depois eu tenho uma que é tipo, eu consegui entrar pela média, que é cinema, mas que é lá no caneco e eu não me apetece ir para lá. I know, kind of bad, but whatever. E depois é UBI. E depois temos... Nothing else. Tipo, recomendaram tipo, inscrever-me em mais cursos de Belas Artes, porque depois posso fazer transferência. Mas a cena é que eu não tenho... I don't have that type of willpower, especially when I'm not that certain about that course anymore. You know? Because, like, if I really wanted it, I would. But, like, I don't know if I do. So, like, what do I do with my life if I don't get into any of them? That's a great question. I hope I don't have to answer it. I'm gonna keep doing this now. Peace out. Eu estava a dormir e depois acordei, provavelmente porque tipo, não sei, porque estava a ouvir coisas e essas coisas eram a minha mãe ligar-me.
No caso, não, porque estava no silêncio, por isso não sei porque acordei, simplesmente acordei. Turns out, I'm gonna get a call from the person who's hiring me and they're gonna talk to me. Ela diz que provavelmente não vai ser nada sério, provavelmente é só para dar indicações e falar, mas eu tenho que falar um bocadinho mais para não parecer que acabei de acordar. So, by the way, este toque, não sei se deu para ouvir, mas é o espirro da Rafaela e sim, isto, whatever. Ah! Não vou dizer que não estou nervosa, porque estou, mas ao mesmo tempo, tipo, it's not that big of a deal. It's not that big of a deal. It's not that big of a deal. Hoje é dia 24, faltam 6 meses para Natal. 6? 7? Whatever. Uhum. Sim. Exato. Sim, sim. Sim. Sim, sim. Estou. Uhum. Sim. Uhum. Sim. Sim. Uhum. Ok. Uhum. Sim. Sim, sim. Pois, sim, sim. Exato. Uhum. Ok. Sim, sim, sim. Ok. Uhum. Uhum. Ok. Obrigada. Obrigada. Beijinhos. Tchau. Ok. 5 minutos. Muito estressante. Mas não foi. Não foi nada estressante. Só que, tipo, medo. Eu pensava que eram os 3 meses já, tipo, sure done. Mas afinal são 2 meses. E depois do 3º mês, eu disse que estava disponível. Eu disse que estava disponível. Eu nem esqueci se estou. Mas acho que sim. Yeah, eu estou. Peace. I haven't been giving you very many updates on my life. And that's because it has been a mess. But not that big of a mess, just a little bit of a mess, because I'm a mess every single second of every single day. Long story short, eu comecei a trabalhar. It was a difficult week, but also it was just a 4-day week. And it was a 3-day work week because I started on the 1st. Falando português. Eu comecei no 1º de junho, no dia 1 de junho. Que foi terça-feira. Ou seja, depois também tive o feriado, quinta-feira. Ou seja, assim, vendo de fora, why was it such a complicated week? Porque pronto, foi a primeira semana e foi às 5 da manhã que eu tinha de acordar e depois estou lá às 6 e trabalho até à 1 com 2 intervalos no meio de 15 minutos. 10? 10? 15? 15? 10? Dez? Também me doeu muito os pés. Também os meus pulsos dois agora estão mal. E... what else? As costas. You know, just the basic stuff. Os ombros, tipo... yeah, yeah. Isso foi pronto. Eu estou 7 horas de pé, praticamente. I'm not gonna say I love it, because I don't. But it's all... also not the worst thing ever, but it is pretty, just a little bit sad. Porque, sei lá, eu obviamente estou cansada porque acordo cedo, mas depois também é mais o facto de eu estar lá 7 horas sem pensar. Essa é tipo a pior parte de todas, é o que eu tenho dito às pessoas, que é uma coisa tão mecanizada, porque pronto, estamos a fazer trabalho de fábrica, é uma coisa tão, sempre os mesmos movimentos, sempre a mesma coisa, durante tantas horas, que, pronto, repetitivo e com o barulho das máquinas e com teres de concentrar o que estás a fazer e tudo isso, também é difícil de pensar, tipo, noutras coisas, daydreaming and stuff. I don't really do that. I really just pretty much don't think for 7 hours, which is not my favorite, you know, pastime. And I feel like I'm wasting my time. But, like, if I'm really thinking about it, I'm not wasting it because I'm technically working, which is, I'm in my job and... you know, I'm getting life skills and I'm getting experience and I'm getting money and I'm getting those things, but it still feels kind of like a waste of time at the moment, you know? I'm not gonna work for 2 weeks though, so we're fine. Sim, porque basicamente estas 2 semanas agora iam ser o turno da tarde.
E eu tenho aulas à tarde, por isso eu não vou. E depois eu volto, quando voltar a ser o de manhã, e depois tenho 2 semanas de manhã, e depois volto a ter 2 semanas à tarde. You know? Ah, that's something else, kind of fun and dandy. I'm going to prom, which I wasn't expecting to go. And when I first heard there was even gonna be a prom, I'm like, peace out, I'm not gonna go. But I'm actually going. So, I just actually tried some dresses. Those are my mom's dresses. I'm very scared for when it's the late shifts because that's from 1:30 to 8:30, which is basically a whole day. It's not basically, it is pretty much. It feels like a whole day. Porque quando é de manhã, eu sinto que é tipo, ah, isto é tipo, eu não teria acordado de qualquer forma. But then I'm gonna have the problem where my friends go to the beach and I can't. Which is gonna be pretty sad, but I'm trying not to think about it quite yet. Honestly, I'm lying. I've thought about it quite a lot, but it's fine. It's fine. We're fine. We're doing just fine. Eu considerei por tipo 3 segundos fazer o meu próprio vestido de baile e depois lembrei-me que literalmente não sei fazer nada. Eu faço. Bem? Não. Mas não sei. A minha mãe depois também ficou a olhar para mim, ah, não abuso. E eu, essa é a tua frase favorita para usar comigo, não é mesmo? Porque ela está sempre a dizer não abuso com tudo. Apesar de não ser abuso, na minha opinião, mas whatever. I'm probably still gonna try. But I don't have any supplies, so I don't even know. I'm just vibing. Also, eu sou a Inês sem franja durante 7 horas. Porque eu tenho de usar uma daquelas cenas. Por isso. Não! Às vezes eu fico. Franja não fica bem. Mas depois tiro a franja e fico tipo. Mas agora já não consigo ver de outra forma. Por isso. I'm just ugly. And that's just something I need to. I should be making my Portuguese presentation for tomorrow. And like completing my thingy application that I need to present, that I need to send over by the end of the school year, that is in 2 weeks. Eu não vou nunca mais voltar ao secundário daqui a 2 semanas. Ah? Ontem, o diretor foi à nossa sala a falar sobre como falta muito pouco tempo para nós irmos embora, blá blá, e depois entregou-me isto, que é o meu quadro de mérito do 10º ano. Porque eu não me apetecia ir à celebração, por isso eu não fui, e depois nunca me deram, por isso eu fiquei tipo, I'm not gonna ask, I don't care. É muito estranho ver ano letivo 2018-2019, because that feels like forever ago. And I have my little glass thingy. Whee, fun stuff, yay, so nice, I love that for me. Just something else to collect dust. And I get the sentiment, but also, I don't even know if I'm gonna get into college, although I did try very hard to get good grades. So like, what does that tell you? Bye. Okay, I'm ugly crying. And for what? I don't know. So hi. Faltam. Não sei fazer contas. 6 dias para a escola acabar. And I woke up with anxiety, which hasn't happened in a while, to be honest. It was like really overwhelming. And now I'm crying. Eu não decidi começar a estudar, just so you know. Not that you usually decide those things. But I genuinely don't really know why my anxiety is so high. I think I can guess. It's not that hard. But,
Yeah, it can be anything, but I think I'm mainly overwhelmed with the fact, like I said, school ends soon. And like I need to hand over my frick, a minha candidatura. Tipo, até o último dia de aulas. E ainda me falta 3 perguntas e tipo preencher fichas, whatever. Eu acordei com ansiedade e não sabia porquê. Mas do nada tipo, acordei de manhã e tive a realização que isto está a acabar. Mas tipo, foi uma realização de um segundo e depois passou, mas aparentemente não passou. Porque tenho estado com a sensação, pronto, ansiedade. That's what it is. Só tipo, é um peso profundo e depois eu fui começar a ouvir música e tipo, a melhor forma de eu perceber se eu estou com ansiedade ou não... Está a gravar? Is it? Não consigo ver. Oh, it is. Oh no. Now I messed it up. A forma que eu tenho de ver se eu estou com ansiedade ou não, se é que eu não percebo, tipo, porque às vezes pode ser qualquer outra coisa, I don't know, I have lots of problems, mas a forma que eu tenho de ver, usually, é, nem sequer é de propósito, eu descubro sem querer, porque eu fico tipo, ok, eu quero me distrair, por isso o que é que vou fazer? Vou ouvir música, mas quando eu estou com ansiedade eu não consigo ouvir música, porque tipo, sei lá, deixo o meu cérebro vaguear, mas no caso eu normalmente associo isso com o facto, tipo, se eu conheço a música, dá-me tempo para pensar. E eu penso, mas quando eu nem sequer sei o que é que eu estou para aqui com ansiedade sobre, eu não estou a pensar em nada. Mas, no entanto, afeta-me na mesma. I don't know. Por isso, that happened. And I texted Sara, because I love her. And, yeah, eu não estava a chorar. Não me lembro, acho que não estava a chorar, não estava. Mas depois, tipo, eu fui... Eu tenho umas coisas para fazer, mas eu estou, tipo, a organizar coisas porque eu não consigo começar a fazer coisas se está tudo uma confusão. E também procrastinação, não é mesmo? E, tipo, não dá para ver, mas tenho um monte de coisas aqui. Eu vou mostrar e eu vou me arrepender, mas pronto. Um monte de coisas aqui. A minha cama não está feita assim, eu sei. Ah, tem, tipo... Vários testes do 12º e cenas. Depois também tem certificado da patinagem e tudo e mais alguma coisa. Que tipo, eu nem sequer conscientemente pensei nestas coisas, só estava a tocar, não estava a pensar em nada. E depois comecei a chorar, mas tipo, era lentinho, era pouquinho. E depois agora, há uns 5 minutos antes de eu começar a gravar isto, ou melhor, quando eu estava a começar. Quando eu estava a chorar, foi porque eu comecei a gravar e depois a Sara mandou uma mensagem, tipo, ela estava a mandar cenas. E depois ela mandou uma mensagem a dizer, mas não importa, não sei o quê, pelo menos vamos tendo sempre uma à outra. E eu fiquei tipo, e agora vamos a chorar outra vez? Não. Não. Eu sou tão dramática, credo. Estou conscientemente, porque eu sei que tipo, o automático é dizer tu já passaste por fases diferentes e tipo, é só mais uma nova fase. E também tipo, para que vais ter ansiedade agora se as coisas vão acontecer? Não importa o que tu pensares sobre elas, tipo, as coisas vão acontecer, por isso relaxa e deixa as coisas acontecer. Eu tenho perfeita noção disso tudo, eu estou a tentar, só que eu não controlo. E é tão irritante, porque... Eu tenho estado a aguentar, eu não tenho estado a pensar sobre isto, eu não tenho estado, tipo, melancólica e tipo, oh my god, vida. Não, eu tenho estado tipo, a cagar e só a viver. E agora, tipo, I think I'm doing good. And then, não. E essa frase, tipo, que a Sara disse, tem vários lados do porquê que eu acho que me fez assim. Porque, pronto, cute,
we're always gonna be there for each other, love. E depois também, tipo, what if we're not anymore? Mas isso não tem tanto a ver com isto, mas tem, mas não tem, mas... I know everything will be okay. And I know I'll figure things out. But it's... the brains. Mas também o facto da escola acabar significa que eu vou voltar a trabalhar. Which is not my favorite thing, just say. It happens. Hashtag pain. Pain. On the opposite side, I bought some new headphones. Why? Because my... É o seguinte, eu destruo tudo. No que toca especialmente eletrodomésticos e fones. Fones e carregadores é uma coisa que eu, por alguma razão, estou sempre a destruir. Eu acho que a razão, honestamente, é porque os manufacturers fazem de propósito para serem facilmente destruíveis. Destruíveis? Destrutíveis? I don't know. Pronto, yeah. Eu tenho tanta coisa para fazer. But here I am. Crying. Not anymore, I'm good. E cada vez que eu choro, eu tenho o meu crying chart. E eu já não punha nada desde dia 28. E dia 28 eu pus que não tinha chorado. Ou seja, eu já não chorava desde dia 4 de maio. Estamos a 12 de junho. That's like very good for me. E porquê que, expliquem-me, porquê que tem tanto bué calor e do nada está frio? Can someone explain? America explain, but actually Portugal explain, because we don't get it. Okay. Peace. Interessa a experiência. Tipo, quando eu estiver lá, vou estar tipo. Eu tinha tipo 300 coisas que eu fiquei tipo. E tipo, parece que estou a escrever tipo. Mas tipo, eu não sei. E tipo. Tipo, I'm sorry. Tipo, you get it. Tipo, vocês conseguem. Tipo, tem curso tipo. Sei lá. Mas pronto, tipo. Que tipo. Onde vem e fica tipo. Ah. Média tipo. Em que tipo. Tipo, ok, agora as coisas funcionam. Mas tipo, sei lá, tipo. Porque eu estou tipo. Mas tipo. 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 Tarde, tipo, nos últimos. Mas ao mesmo tempo, tipo. Eu digo tipo. Só que tipo. Quero os 3 meses já, tipo, Eu sinto que é tipo. Fiquei tipo. Mas eu fiquei tipo. Tipo. E tipo, preencher. Mas tipo, foi uma coisa tipo. É só tipo. E tipo. Eu não fico tipo, ok, ok. Tipo, foco tipo. E tipo. Tipo. Tem tipo. Tipo, nem sei. Mas tipo, era tipo, ela estava. Eu fiquei tipo. E tipo. Eu nunca tipo, o automático. E tipo. E também tipo. Para elas. Tipo, as coisas vão. Tipo. E tipo. Oh my god. E agora tipo. Da frase. Tipo, também tipo. E a cena é tipo. Estão 20 graus.